Olá pessoal, bem-vindos a Arcade Fan, Michael aqui. Pra começar, levanta a mão aí quem não gosta de Zelda. Enfim, os jogos são incríveis e a maioria curte muito essa série. Hoje vou mostrar o melhor jeito para você curtir o que para muitos é o melhor título da série, The Legend of Zelda Ocarina of Time. Afinal, pra que esse jogo específico? Vamos lá. Recentemente, um grupo de devs chamado Harbour Masters 64 começou a fazer ports dos jogos de Nintendo 64, fazendo a decompilação do jogo para rodar até em micro-ondas. Brincadeira. Funciona em Windows, Linux e Mac. Começaram pelo Ocarina of Time e foi um sucesso. Depois fizeram a versão do Majora's Mask, que vou mostrar em outro vídeo. Mas Michael, pra que um jogo portado para PC, sendo que posso jogar no emulador? Jovem, esses jogos rodavam nativamente com resolução 320x240 a incríveis 20 FPS. Sim, os dois jogos rodavam nativamente no hardware original e em emuladores apenas 20 FPS. Apesar de marcar 50 ou 60 FPS dependendo da região do jogo. Eram e ainda são títulos incríveis, ninguém reclamou dessa taxa de quadros baixa. Fazendo o processo que eu vou mostrar, você poderá rodar esse jogo em Full HD, 4K, 8K, com taxas de quadros altíssimas, o que o seu monitor suportar. O jogo vai rodar nativamente, tanto em resolução quanto FPS. Não é só no PC não, você pode jogar dessa forma, também no seu smartphone Android, instalando um APK, e em diversos consoles portáteis como esse ou até esse, desde que o sistema instalado seja compatível com o Port Master. Esqueci de falar, há também uma infinidade de mods criados pela comunidade. Vou mostrar durante o vídeo como instalar esses mods. O arquivo requerido para isso funcionar é o dump da ROM do seu cartucho original, se é que me entende. Você precisa de uma dessas versões de dump que estão na tela para isso funcionar. Não fornecemos nem indicamos onde e como conseguir esses arquivos, é por sua conta. Precisamos decompilar o jogo antes. Eu vou mostrar como fazer em computadores Windows. Se você tem Linux ou Mac, dá uma conferida no link que eu deixei na descrição. Lá, mostra como fazer isso em outros sistemas operacionais. Vamos acessar o Discord da equipe Harbour Master 64. Depois basta ir em Canais e Cargos, conferir canais e selecionar para seguir Ship of Harkanian. Agora na seção de Download, você encontra os links para os arquivos necessários para rodar o port. Vai direcionar para o GitHub do projeto. Selecione a versão do sistema operacional que está usando. No meu caso, é o Windows mesmo. Quando terminar o download, descompacte o arquivo em uma pasta de sua preferência. Depois acesse essa pasta. Lembra do dump da ROM do jogo? Então, agora é hora de copiar esse arquivo aqui dentro. Execute o arquivo soh.exe e vai aparecer a mensagem que não foi encontrado o arquivo com nome UTR e vai perguntar se você quer gerar agora. Clique em Yes, e se seguiu as orientações anteriores e copiou a ROM correta dentro dessa mesma pasta do port, o programa vai identificar automaticamente. É só clicar em Yes para o processo de decompilação iniciar. Vai aparecer uma janela preta. Aguarde até que apareça essa janela. Aqui ele pergunta se quer extrair outra ROM. Se quiser, pode também decompilar a versão Master Quest. É só deixar a ROM dentro da mesma pasta e clicar em Sim. Se clicar em Não, o jogo é aberto automaticamente. Prontinho. Aqui você já tem o jogo pronto para e em condições de. Curiosidades e funcionalidades que conseguimos apenas no PC. Você pode dimensionar essa janela para o tamanho que achar necessário. E para alternar o modo janela para tela cheia, aperte F11 no seu teclado. Vou mostrar como decompilar esse jogo no Android e já volto para o PC para demonstrar o que tem no menu do jogo, apertando F1. No seu smartphone, você vai precisar do dump da ROM do jogo original também. Tem esse arquivo salvo no seu celular. Vamos precisar dele. Deixei o meu na pasta Downloads. Baixe o APK
no repositório do desenvolvedor Waterdish. O sistema pode pedir que você autorize a instalação de APKs de fontes desconhecidas. É só habilitar e instalar o jogo. Na primeira inicialização, o app vai pedir permissão de armazenamento. Pode aceitar. E depois vai dar esse erro. Feche o app, depois abra novamente. Vai aparecer a mensagem que não encontrou os arquivos OTR de jogo, questionando se você quer adicionar um agora. É só clicar em Yes duas vezes. Procure e selecione a ROM do jogo. Vai aparecer a informação de que está extraindo os arquivos do jogo. Aperte OK e não feche a janela. Aguarde até aparecer essa mensagem de extração completa. Agora você pode alternativamente, como na versão de PC, adicionar a ROM Master Quest, selecionando Yes duas vezes. Selecione o jogo e a mesma janela de extração vai aparecer. Aperte OK e aguarde. Se cancelar a importação da versão Master Quest, o jogo abre. No Android, esse jogo só funciona com controles externos. Você pode usar um controle como esse GameSir Nova, ou GameSir Nova Lite, ou algum desses já específicos para smartphone, o GameSir X2S ou o GameSir G8 Galileu. Para exibir o mesmo menu que mostrei no PC apertando F1, é só apertar o botão voltar do seu smartphone. Agora vá em Settings, Controller e Controller Mapping. Selecione no Dropbox o seu controle. Tudo é configurado automaticamente, mas se não gostar dos padrões configurados, volte aqui depois para definir os mapeamentos do seu jeito. Eu redefini os botões A e B para ficar mais parecido com o layout que tínhamos no Nintendo 64. Quando terminar, toque no pequeno X no canto dessa janela. Aperte novamente o botão voltar no seu smartphone para o menu desaparecer. Agora vou voltar para o PC para mostrar mais coisas. Vou apresentar esse menu de personalizações do port, apertando F1 no teclado. Tem diversas opções, então vou direto para o que eu achei mais relevante. Em Settings, Controller e em Controller Mapping, você pode ajustar os controles do jogo. Selecionar o dispositivo na porta 1. Dá para usar teclado, mas isso aqui é só no PC. Ou controles externos, como já dito. Normalmente já é configurado automaticamente, mas você pode querer trocar como eu. O A e o B funcionando no B e no Y. O mais confortável remete ao layout de controles do Nintendo 64. Fecha a janela de mapeamento. Vamos novamente em Settings. Agora em Graphics. A única coisa que você precisa alterar é o FPS. Meu monitor tem 75 Hz. É só clicar em Match Refresh Rate que o indicador vai até a taxa adequada do seu monitor. Em Enhancement, você pode definir o jogo para salvar quando determinado evento ocorre. Uma nova localização ou item maior, como Stilink ou Rockshot, ou então uma nova localização e qualquer item, ou só um dos eventos, ou até mesmo no padrão. Você pode salvar apertando tradicionalmente Start e selecionando B na tela de pause do jogo. Em Gameplay, na opção Time Savers, tem opções legais, como a velocidade dos textos de diálogos ou até pular esses textos. Ajuste a velocidade de outras coisas, como a escalada do Link, o tempo de forja da Big Horn Sword, a velocidade do Link quando empurra os blocos. Você pode marcar essa opção para perguntar se quer equipar um item recém-adquirido, que é bem prático. Enfim, tem muita coisa aqui. Dá uma conferida com calma e personalize isso conforme a sua paciência. Se você é hardcore e gosta do desafio, pode ajustar diversos parâmetros da dificuldade do jogo. As demais opções você pode mexer para ver o que acontece. Se ficar muito doido seu jogo, é só desabilitar. Vou pular essa próxima guia de propósito. Em Developer Tools, clicando em Stats, mostra o FPS na tela. Agora voltando a essa guia safada, dedicada a todos que gostam da exploração só pela diversão. Dá para habilitar dinheiro, barra infinita, munições gerais, magia, o boost da Pocotó e até amor infinito você vê por aqui. Essas três opções são bizarrices, como atravessar paredes, escalar qualquer lugar,
pregar o Rockshot em qualquer lugar. Tem como deixar o Rockshot mais longo. Rapaz, tem coisa. Até o bastão Deku fica inquebrável e dá pra sacar ele já flamejante. Dá uma conferida nas demais opções. Vai testando e se ficar estranho o gameplay é só desativar. Agora sim, vamos mostrar aqui nos consoles portáteis. Para isso funcionar, você precisa do Portmaster instalado. Se não sabe o que é isso, confira aqui no card ou na descrição. Mostra como você instala isso. Tem dois jeitos de você conseguir os arquivos Portmaster desse jogo. No link que eu deixei na descrição, é ideal para portáteis sem Wi-Fi. É só baixar e descompactar dentro da pasta ROMs, ports do cartão de memória. Se tiver Wi-Fi, abra o Portmaster. Em seguida, em All Ports, procure por Ship of Harkinen. Aperte A duas vezes para você instalar. Quando terminar, saia do Portmaster. Desligue o portátil. Coloque o cartão de memória no PC ou no seu smartphone Android. Você vai precisar copiar, mas agora não é a ROM. Precisamos do arquivo que decompilamos no Android ou no PC, chamado OOT.OTR. No PC é simples, você encontra ele na pasta dos jogos que acabamos de configurar. Copie e cole dentro da pasta Ports SOH. Já no Android, você vai precisar de um gerenciador de arquivos diferente para acessar a pasta e conseguir copiar os arquivos. Vou deixar link na descrição para esse gerenciador. Siga até esse diretório na memória interna: Android Data com.dish.soh files. E aqui dentro você copia o arquivo OOT.OTR dentro da pasta ports/soh. Para quem decompilou a versão Master Quest, copie também OOT-MQ.OTR para a pasta do cartão de memória. Show! Já podemos remover o cartão e voltar com ele no portátil. Execute o jogo Ship of Harkinen na seção Ports. Vai rodar numa infinidade de consoles portáteis. Se o seu portátil tiver qualquer um dos sistemas ArcOS, Umbrelec, Rocknix, GelOS, UnofficialOS, UmuOS, todos esses são compatíveis com Portmaster. Então vai rodar. Agora, o menu que acessamos para personalizar nossa experiência, na maioria dos portáteis é só apertar o L3 para aparecer o menu. Mas já vi no Knuli ou no Trimu Smart Pro que pode ser o Select. Não temos mouse nem touch. E agora? Segure o botão X ou Y, depende do seu portátil. Essa moldura vai aparecer. Ainda segurando o botão, aperte R2 ou L2. A moldura vai mudar levemente de tamanho. Solte os botões. Agora aperte brevemente o X ou Y. O cursor deve posicionar no menu e ficar azul. Mas em alguns casos, você pode ter que apertar o botão e em seguida apertar o D-pad para cima. Isso é muito doido, vai tentando até ficar azul, lá no menu. Agora é só navegar com o D-pad. Você tem praticamente todas as opções da versão Android e também do PC. Como esses dispositivos são de baixo consumo, logo temos pouca potência. Em muitos deles você pode enfrentar engasgos. Então vá com cautela e não espere um FPS muito alto. Aqui no R36S com ArcOS consigo jogar a 20 FPS, com leves quedas. Já no Umbrelec é possível jogar a 30 FPS no mesmo portátil. Então o sistema faz diferença. No RG35XH a 30 FPS com MoOS. Em portáteis mais potentes como RG353VS, eu estou usando o Rocknix e a performance é melhor ainda. Ainda não acabou. O jogo já ficou muito bonito, mas dá para melhorar ainda mais. Então vamos falar dos mods, que no site Game Banana tem centenas de opções e é até difícil escolher o que colocar. Eu vou recomendar dois, os links estão na descrição. O primeiro é a tradução PTBR, para o pessoal brazuca que vai gostar muito. Tem um erro ou outro de tradução, mas é bem competente o trabalho que fizeram aqui. A outra indicação é um conjunto de modificações com texturas do cenário em HD,
texturas do personagem, do menu. É muito completo. O jogo fica com o aspecto do jogo do 3DS. Tudo fica lindo com esse conjunto de mods. A pasta onde você deve inserir os mods é essa. É só inserir os arquivos com extensão OTR. Os dois mods que recomendei, infelizmente, não são compatíveis. Então, ou você vai ter as texturas de cenário em alta resolução, ou a tradução PTBR. Assim que eu tiver um jeito de combinar esses dois mods, eu vou trazer aqui no canal. Então fica ligado. No Android, é meio complicado você inserir esses mods. Você pode tentar por aí, com os gerenciadores que conseguem acesso à gravação na pasta Android Data. Como não consegui gravar nessa pasta direto pelo celular, a alternativa que encontrei foi conectar meu smartphone via USB no computador e copiar os arquivos dentro da pasta mod, nesse caminho enorme. Nos consoles chineses com Linux, tem ressalvas. Se o seu jogo estiver rodando com performance degradada, não faz sentido colocar texturas HD, vai deixar o jogo mais lento ainda. Se o seu portátil estiver rodando pelo menos a 30 FPS, como no RG35XXH com o OS, acho que vale a pena testar as texturas e baixar o FPS para 20. O jogo vai ficar lindo e com performance aceitável. A tradução vai de boa aqui no R36S com ArcOS, a 20 FPS. Já com as texturas HD, não dá para jogar. No Umbrellec, surpreendentemente, funciona com as texturas HD a 20 FPS. Se não se importar com os travamentos, pode tacar 30 FPS que vai ficar bem legal. Lembrando, eu mostrei apenas dois mods. Tem centenas de mods no site Game Banana para você explorar. Todos os itens mostrados no vídeo têm links na descrição e comentário fixado. Você pode adquirir no AliExpress. Também vou deixar o link para uma seleção enorme de itens, com até 80% de desconto. Milhares desses itens você consegue frete grátis. Tem cupom disponível, assim você paga menos ainda em qualquer um dos itens que você viu no vídeo. Obrigado por vir e assistir até aqui. Eu espero que tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like. Se gosta desse tipo de conteúdo, considere se inscrever e ativar o sininho. Aí você recebe uma notificação sempre que sair vídeo novo por aqui. Se quer apoiar ainda mais, considere se tornar um membro. Por menos de R$ 3,00 por mês, você patrocina novos itens como os que você viu agora. E, consequentemente, ajuda na produção de novos vídeos como esse. Na tela eu deixei uma playlist de outro portátil incrível que mostrei aqui no canal. Deixei também um vídeo especial para você. Eu espero que goste. Eu sou o Michael, você está no Arcade Fan. Nos vemos no próximo vídeo.